3, 4 anos comecei a notar que me faltava muito cabelo, principalmente na zona das entradas. A Rita Pereira deu-me a conhecer a clínica, falou-me na clínica, eu informei-me. Também o Carlos Martins tinha feito aqui na clínica e os resultados estão à vista e fiz. Tomei essa opção de fazer e felizmente correu bastante bem. Sim, estava um bocadinho ansioso, sabia que ia ser um dia longo, mas correu tudo bem, o tratamento foi excepcional e as coisas correram bem. Fiz primeiro, retirei o cabelo daqui da zona da Doura, não é? E depois do almoço fiz o transplante. O acompanhamento foi excelente. Mas são só 3 dias que temos de ter algum cuidado. E a partir daí o cabelo começa, nota-se logo bastante cabelo, o cabelo que foi transplantado. A Rita Pereira já viu já e nota-se bastante bem que o cabelo está a crescer. Estava um bocadinho, às pessoas que estão à minha volta não, à minha família, aos meus familiares, mas era mais a mim, era mais uma questão de autoestima, quando não gostava de me ver. Valeu a pena, agora sinto-me bastante bem. Gosto de ver quando tenho fotografias ou mesmo na televisão gosto de me ver. Eu recomendo a Clínica de Saúde Viável. Marque já a sua consulta de avaliação capilar grátis em saudeviável.pt.